Oi, gente! Hoje eu vou apresentar para vocês as minhas suculentas do grupo das Kalanchoe, as que eu tenho. Mostrando para vocês, umas estão com floração, outras estão vindo com floração. Essas aqui são as espécies que eu tenho. Como vocês sabem, eu coleciono suculentas, e essas aqui do gênero Kalanchoe são suculentas muito fáceis de cultivar. Só tem umas espécies aqui que eu tive dificuldade, vou estar mostrando, e a floração que estão vindo nas minhas Kalanchoe. Vou começar com essas que tá dando flor. Essa Kalanchoe aqui, olha só. Que bonitinha. As florzinhas. Parece um sininho. E tão lindinha. Olha as folhas. As bordinhas tudo cor de rosa. Aqui também é outra Kalanchoe. Florzinha dessa aqui, ó. Cor de abóbora. Olha só o detalhe da folha dela. É serrilhada, olha só. A diferença. Essa aqui também é uma muito parecida com as outras duas. Está vindo com a floração. Muito linda. Essa aqui, pessoal, é a orelha de burro. Só que ela tá assim um pouquinho triste. Que já tá passando a floração dela. Olha que linda a floração da orelha de burro. Umas abelhinhas aqui. Olha só essa outra aqui. É uma variegata. Está vindo também com a floração. Olha o detalhe. Olha aonde vem as mudinhas. É um pezinho novo, mas já tá dando os seus filhotinhos. Olha só que bonito. São cor de rosas. Aqui tá vindo mais mudinhas também. Essa aqui, pessoal. Nossa, embaraçando aqui. Essa aqui é a orelha da Fiona. Olha só que diferente. Vou mostrar para vocês a orelha do Shurek. Essa aqui é a orelha do Shurek. Olha só, já tá uma arvorezinha. E essa aqui, ó, é da Fiona. A orelha da Fiona é bem maior. É uma mudinha nova também. Essa do Shurek já tá uma árvorezinha lenhosa. O grupo das Kalanchoe, mudinha, que eu fiz. Essa aqui também é uma Kalanchoe. Olha que linda. Com pruínas. Mudinhas aqui também. Essa aqui é uma lindona peludinha. Olha só como é peludinha. A floração muito bonita. Olha a floração. Deixa eu focar aqui. Estou fazendo vídeo à tarde, porque aqui venta muito. E agora deu uma paradinha no vento, estou fazendo o vídeo. Olha, olha essa aqui, que linda também. Detalhe das bordinhas cor de rosa. Essa aqui, olha que linda. A marmorata, Kalanchoe marmorata. Tem umas que eu sei o nome. Nunca tinha visto a florzinha. Olha só que lindinha, florzinha branquinha. Da Kalanchoe marmorata. Essa aqui é um filhote dela. Essa aqui é a orelha de gato. Olha, essa aqui é quase igual a orelha de elefante, mas ela não é uma orelha de elefante. Eu vou mostrar a orelha de elefante para vocês. Essa aqui é diferente. Ó, aqui, ó. Essa aqui é a orelha de elefante, ó. Foi decapitada. E aqui, ó,
Várias mudinhas que tá vindo. Olha cada mudinha bonita, com as bordinhas tudo vermelha. Essa aqui também é uma. É, não sei, parece que é colher de pedreiro, uma coisa assim. Mudinha da colher de cobre. Olha só a colher de cobre. Que cor linda. Colher de prata. Mas que eu sei o nome, pessoal, tô falando, tá? Mas são aqui, são todas do grupo das Kalanchoe. Esses aqui são os bebezinhos da orelha de burro. Essa aqui também é uma lindinha. Olha só os filhotinhos dela. Eu tinha uma grande, mas os meus cachorros brincando quebrou. E eu fiquei com as mudinhas. Essa aqui, ó. Olha só. Também, ó. Que linda. As folhinhas serrilhadas. Olha só a floração. Que linda floração. Nossa, tá tão grande que eu tá meio que caindo o vasinho. Mas dá pra vocês verem, olha só. Muito bonito também. Pois até as pedrinhas aqui pra segurar, vou tá trocando de vaso. Acho que vou colocar ele no jardim. E essas que tá aqui, as mudinhas, eu vou deixar no vaso para não perder as espécies. Essa aqui também é outra, olha só, gente. Essa aqui tá um vaso muito bonito. Olha aqui em cima do tronco. Estão vindo também com as flores. Olha, detalhe das folhas. Aqui plantada no chão, no meu jardim. Essa aqui é a mãe de milhares. É, mãe de milhares mesmo. Porque olha só, onde cai, nasce outros pés. Uma planta muito bonita. Está em botãozinhos, ainda não abriram, mas estou aproveitando para filmar ela. Também é uma Kalanchoe vindo em floração. Essa aqui, pessoal, olha só. A florzinha. Todas igual um sininho. Olha as folhas dela. É um pé bem velho, já que tá plantado aqui, ó. Vai caindo as folhinhas e vai nascendo mais aqui. Essa aqui, ó. Tá tudo plantado aqui no meu jardim, por ela ser. Por elas ficarem assim, ó, grande. Mas olha para vocês verem. A floração é muito linda. Olha só que floração. Então, olha o detalhe das folhinhas. Essa aqui também, eu acho que também que classifica ela como a mãe de mil também. Porque cada folhinha assim que se destaque, cai, já vai nascendo novos pezinhos. Olha só para isso. Quem tem uma planta dessa nunca fica sem, porque ela é generosa em dar filhotes, por isso que elas são chamadas mãe de mil, com as suas belas florações. Olha só aqui, ó, onde nasceu outra. Detalhe das folhas. Vamos como ela. De uma beleza muito exótica. Olha só, parece até umas perninhas. Olha só, no meu jardim eles estão espalhadas. É mãe de mil mesmo, porque olha só. No meu jardim, vários lugares que cai a folhinha, nasce e dá floração de muito fácil cultivo. Aqui também nesse pneu tem uma Kalanchoe, detalhe das folhas, linda. Olha só aqui, muito fácil cultivo e muito bonita. E aqui do lado também, ó, Kalanchoe também. Só que essa aqui é
Calandiva. Eu sei que eu planto e depois só quando nasce a flor que eu identifico qual que é. Porque tem as calanchoe e as calandiva, né? Vou mostrar para vocês umas calandivas em floração. Essa bacia aqui estão as minhas calandivas. Olha só, calandivas porque elas são flores, florzinhas dobradas. Olha só que lindinha. De cores, nossa, muito vibrante. Olha só essa cor de abóbora aqui. Vindo com mais botãozinhos. Essa aqui ficou uma bela bacia, né? Coloquei aqui por causa dos meus cachorros também. Eles ficam brincando e acaba destruindo todas no jardim. Uma bela floração, de fácil cultivo também. Eu achei. A única coisa que a gente tem que cuidar é pros cachorros. Igual eu tenho dois, nossa, eles ficam brincando e vai quebrando tudo que tem pela frente dos dois quando eles estão brincando. É um pitbull e o outro é um labrador. Mas eles são muito brincalhão, os dois juntos, aí começa a quebrar tudo. Tem várias outras plantinhas que eles quebraram. Vou mostrar outras dessas aqui, dessas calanchoe, que tá no meu jardim floração. Olha que gracinha. Calandivas também, aqui, ó, no jardim. Olha só o que eles fazem. Esses são meus cachorros. Eles ficam brincando no meio das minhas plantas. Olha que linda. Calandiva, porque ela é de flores dobrada. Que lindeza, olha. Tá abrindo. Abrindo agora, que é época de floração. Dessas calandivas. Olha que lindas. Todas com botãozinho. De muito fácil cultivo. Essas aqui, ó, eu plantei aqui, só dou uma aguadinha junto com as outras, não adubo nada. E elas me dão essas belezuras. Todos os anos elas me presenteiam com essa floração. Essa tá no meu jardim. Olha aqui a orelhinha de gato, que eu plantei aqui nesse patinho. Que bonitinho que ficou. Mostrando um pouquinho aqui também, tem uma outra orelha de gato. Não fazendo parte das calanchoe, mas ela está junto aqui, ó. Com essas equivérias, rosas de pedra. Então, dá uma mostradinha, né? Olha como ela ficou linda aqui junto. Olha que cores linda. Essas foram as minhas calanchoe, fazendo parte da minha coleção, mostrando para vocês o meu cultivo. As que estão no vasos, é, a única coisa que eu coloco a mais no, na terra delas é um pouco de areia de construção. Elas não são muito exigentes. Não, não adubo nada. Essa aqui é meio enjoadinha. Eu achei. A orelha de xureca é enjoadinha. Essa da Fiona também é enjoadinha. Sendo que as outras são mais fáceis. Essa também aqui eu achei meio dificinho, ó. Olha só, ela tá. Olha só os brotinhos aqui, ó, já tá vindo. Que linda. E o resto, todas aqui são de fácil cultivo. Plantas muito bonita. Vou terminar esse vídeo mostrando aqui mais um pouco das minhas calanchoe que estão aqui nessa bancada. Eu separo minhas
Minhas suculentas por espécie, calanchoe, põe de um para mim não me perder com tantas variedades de suculentas. As que estão no jardim, eu não sei o nome, sei de algumas também, mas é as que vão ficando doentinhas aqui, eu vou colocando para lá e elas vão se salvando. Para vocês verem a facilidade de cultivo das calanchoe. Obrigado, gente, por tirar mais um tempo para assistir um dos meus vídeos. Curte, se inscreva, quem ainda não for inscrito no meu canal. Posto vídeo todos os domingos. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.